I'm going to
Good morning.
why that is judgment. Give all that. Why did all that attach to this movie text? Why did you say that? Well, that is the fact.
I'm going to
Imagina quando a gente vai para a cidade, que é a área mais complicada, como a gente vai fazer? Na mão que ele vai fazer isso. Porque ele vai fazer na mão, ele já vai ter que ficar muito mais fácil de fazer isso. Mas ele vai fazer isso. Mas ele vai fazer isso. Vai ter que ir. Thank you.
The initiative of the project is to be able to do exactly what we need to do as a future of the public service.